Oi, eu sou o Megal e este é o Vlog Games News, segunda temporada, episódio 5. Isso aí, galera, o Vlog Games News agora com um cenário um pouquinho melhor, né? Meus brinquedos ali, minhas revistas de anime, o monitor aqui mostrando essa caixa rosa, porque minha irmã colocou aqui, porque ela falou que o monitor tinha que ficar alinhado com o meu rosto. É aquelas frescuras lá. E se eu tiro, ela vem e coloca de novo. Então fazer o quê? Não deixar. É meu pôster do Batman. Izaz, izaz. E aqui a fotinha. As fotinhas vão ir passando conforme eu vou falando. Dependendo do que eu vou falando, as fotinhas vão ficar aqui. Ok? Então, bora logo pras notícias. Primeira notícia sobre um novo trailer do jogo do Deadpool. Isso. O primeiro trailer lançado sobre o jogo já gerou um pouco de polêmica. É o Deadpool xingando o Wolverine lá, falando: Wolverine, você não é de nada, meu. Apesar que os 3D estão bem engraçados, a maioria das pessoas levou bem na brincadeira mesmo, só que tem sempre aqueles fanboyzinhos do Wolverine que, né, é tenso. E xingaram bastante. E agora lançaram um novo que é bem divertido e eles zoam muito, cara, zoam até o próprio jogo. Tipo, o Deadpool ele fala lá: vocês estão preparados pro meu novo jogo? É. E ele zoa o enredo do jogo. Tipo, ele fala: ah, no mundo pós-apocalíptico. Exato. Vamos pular pra isso aí, vamos logo pra ação. You start with weird droney music, everything dark and foreboding. It's all apocalyptic and stuff. Screw this! Let's torch this mother! E ele mesmo usou. E o legal é que no final do jogo, no final do trailer, quer dizer, eles mostram uma coisa bem legal. Vejam aí. That don't put skid marks in your pants. Wait till you see this. Really? É isso aí, a opinião da mãe do Deadpool, da Marvel. Bem legal, né? Até que bem. Parece que o jogo vai ser bem humorístico no estilo de hack and slash. E mesmo o Deadpool vai ser um personagem muito carismático. Na verdade, ele já é. É com esse jogo, pra quem não conhecia os quadrinhos do Deadpool, com esse jogo que vai lançar dele, é capaz de trazer mais fãs pro cara que é bem carismático, comendo uma bela pizza ali na foto, né? É, eu tô marcando tudo aqui hoje no papelzinho, eu tô mais organizado e é no meu caderno do Batman Arkham City, isso aí. E a próxima notícia é sobre o Mass Effect, isso. A trilogia do Mass Effect, o Mass Effect Trilogy, que vem com os três jogos da série, está em promoção na Origins até o dia 12. Espero conseguir postar esse vídeo hoje. Hoje já é dia 11, às 14h50. É, demora pra editar. Então, vocês devem estar assistindo hoje à noite, algum dia aí. E até amanhã vai a promoção do Mass Effect Trilogy. Então, quem gosta de Mass Effect, quem gosta, quem tem Origins e tem um dinheirinho aí pra pagar, tá bem mais barato do que antes. Pode dar uma visitada lá na Origin e tá comprando o seu Mass Effect Trilogy. A não ser que você já tenha algum dos jogos. Acho que nem compensa, mas apesar que Mass Effect é um jogo bem legal, tanto um quanto dois quanto três também. São jogos grandes com uma história muito boa. E eu aconselho você que tem aí um dinheirinho guardado, comprando. Gostaram do meu chapéu? É um chapéu falso. É. É que o original eu perdi, então eu tô usando um falso. DLC de pré-venda do jogo Injustice Gods Among Us, acho que é isso, que eu não entendo minha própria letra, né? Que tá marcado aqui. Ele vai ter uma DLC de pré-venda com personagens zumbi. É, zumbi. É um jogo que tá sendo muito esperado, é um jogo da Liga da Justiça. E a DLC já de pré-venda, né? Mal lançou o jogo, já tem uma DLC aí, caramba, hein? Tomara que eles lancem outras boas, não seja igual a Capcom. DLC de roupa nova. É uma DLC de zumbi em qual você vai poder jogar, né, as batalhas, que vai ser bem no estilo Mortal Kombat, só como personagens da DC. Aquele estilo de DC versus Mortal Kombat, ou Mortal Kombat versus DC, eu não lembro direito o nome. E com personagens zumbi nessa DLC. A DLC ainda não tem data de lançamento e nem o preço que ela vai custar. Mas é uma DLC que vai estar lançando antes do jogo lançar, no lançamento oficial do jogo, então você pode comprar o jogo, a DLC, e quando lançar você já vai estar lá com a DLC com o jogo. Deixa eu tirar isso aqui. Bom, galera, o que vocês acharam aqui desse novo formato do Vlog Games News? Deixa a sua opinião, ok? Você tem que melhorar alguma coisa. Eu tô gravando com a minha câmera, então a qualidade dela é boa. Acho que é um pouco melhor que minha webcam que tá ali. Mas a opinião vai de vocês. Eu tô gravando aqui pelo microfone, espero que o som saia bem. Qualquer coisa eu uso da câmera mesmo também, que ela captura um som bom até. O problema dela é que ela chia muito, mas fazer o quê?
Então, deixa seu feedback aí sobre o que vocês acharam desse novo estilo. Se você está vendo esse vídeo pro Brasil Gamer TV, não esqueça de deixar seu gostei, seu comentário, se inscrever no canal. E muito obrigado, galera, e fui!